chegou, mas quem dá a receita sou eu. Sandoval, chá é esse que tu bebe? Sandoval, chá é esse que tu bebe? É chá forte, chá do norte, chá cutuba, de raiz de cabriúva e catolé, com caroba, pique doce e macaúba, que é porrete, dor de quengue e mal de ré. Sandoval, chá é esse que tu bebe? Sandoval, chá é esse que tu bebe? É um chá que tem o tapinhão de cheiro, a mesinha milagrosa que curou Tomé Ribeiro, que tava no caixão, reagiu, ficou de pé e saiu despinguelado, perseguindo a mulher. Quanto custa o danado desse chá? Quanto custa o danado desse chá? Por 1 litro bem medido em cabacinha, dei a casa 2 garrotes e um quintal cheio de galinha. Valeu o sacrifício que o diga Nazaré, pra curar minha leseira foi bastante uma colher. Sandoval, que chá é esse que tu bebe? Sandoval, que chá é esse que tu bebe? Pra lhe ser franca bebo deixar, mas não tolero chá. Eu gosto de mulher. Sandoval, que chá é esse que tu bebe? Sandoval, que chá é esse que tu bebe? Pra lhe ser franca bebo deixar, mas não tolero chá. Eu gosto de mulher. Pra lhe ser franca bebo deixar, mas não tolero chá. Eu gosto de mulher. Oxe, esse é o esperado, o desejado, afamado Chacutuba, meu filho. É isso mesmo, é a alegria dos coroas, meu filho. Pode perguntar, seu Luiz, para a receita, que eu lhe respondo. Na escuta do que esta canção me diz, você está ouvindo a irreverência do mestre, do rei do Baião. Aqui ele está cantando um shot Chacutuba, composição de Humberto Teixeira. Luiz Gonzaga teve 2 grandes parceiros, Humberto Teixeira, que era aqui de Iguatu, e Zé Dantas, que era um carioca. Ambos fizeram muitas músicas em parceria com o Rei do Baião. O Humberto Teixeira era advogado e se meteu com política. Aqui nós temos uma gravação de Chacutuba 1977, que tem aí uma historinha. Ele também falou do ovo de codorna, falou do capim novo, né? Valeu o sacrifício que o diga Nazaré, pra curar minha leseira foi bastante. Esse chá foi bem caro aí. Sandoval, que chá é esse que tu bebe? Sandoval, que chá é esse que tu bebe? Pra lhe ser franca bebo deixar, mas não tolero chá. Eu gosto de mulher. Sandoval, que chá é esse que tu bebe? Sandoval, que chá é esse que tu bebe? Pra lhe ser franca bebo deixar, mas não tolero chá. Eu gosto de mulher. Pra lhe ser franca bebo deixar, mas não tolero chá. A nítida, a pura voz do Rei do Baião, Luiz Gonzaga. Você escuta no que esta canção me diz, uma apresentação de Agamenon Viana para você, que tem a finalidade de retocar canções, de propor novas audições sobre música popular brasileira em 100 anos, 101 anos do rádio no Brasil. Em seguida tem mais, e finalizando o programa com a quadrilha bem tradicional para você. É pra já. Nenê, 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 o que aconteceu? Tão todos te querendo, tu vem ficar, mas eu, oi, nenê, nenê, mulher, me dá teu coração, que eu me caso com você nessa noite de São João. Nenê, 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 o que aconteceu? Tão todos te querendo, tu vem ficar, mas eu, oi, nenê, nenê, mulher, me dá teu coração,
caso com você nessa noite de São João. Basta ver como estou enjeitado, sem amor. Vem depressa me abraçar e por toda a vida nunca mais nos separar. Na escuta do que esta canção me diz, você está ouvindo Pinto do Acordeon, o autor dessa composição, Paixão de Beata ou Nenê Mulher, que foi tema da novela Tieta em 1989, interpretada por outro artista, se não me engano foi Dominguinhos, não estou lembrado agora. Aí é o cantor original que nós estamos ouvindo, Pinto do Acordeon, que era de Conceição da Paraíba. Ele também se meteu com política, e aí está a sua obra. Esse shot maravilhoso em clima de São João. Estamos praticamente encerrando o programa de hoje. Eu quero deixar mais uma vez o meu telefone para você que desejar entrar em contato comigo para comentar canções, comentar músicas, que nós temos muitas composições mundo afora, nacionais e internacionais, para serem tocadas, retocadas aqui, para que nós possamos, outras pessoas possam ouvir a boa música que não ouviram. No momento nós temos músicas sendo feitas para a juventude e muitas vezes desconhecemos o nosso passado, a nossa história. A história das músicas que consagraram grandes figuras no nosso país. Então é por isso que esse programa tem essa finalidade de resgatar. Ok? Meu telefone é 88 99933 9085, Agamenon Viana. E se você ligar, eu vou estar atento. É também o WhatsApp. E como muitos já ligaram, mais de 20 pessoas me pediram para fazer programas, para fazer temas, para desenvolver, e daqui para o final do ano eu não sei nem se eu vou conseguir atender a todos que me pedem música. Mas também tenho a minha página no YouTube, Agamenon Viana, e você se inscreva, vai ouvindo os outros podcasts que estão gravados lá e pedindo mais, porque de repente nós vamos fazer o possível, vamos fazer o possível para tocar, para atender a todos. Ok? Em seguida vou colocar uma quadrilha tradicional, daquelas que chamam os passos, né? Os passos de dança, para que termine assim esse nosso São João e as pessoas relembrem as pessoas que dançam e as pessoas que dançaram quadrilha. É em seguida. E por toda a vida nunca mais nos separar. Nenê, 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 o que aconteceu? Estão todos te querendo. Atenção, pessoal! Vai começar a quadrilha! Sanfoneiro com bondade, puxa o fole, mastro escolete! Os cavalheiros à direita e as damas à esquerda. Cavalheiros cumprimentando as damas. Agora as damas cumprimentam os cavalheiros em seus lugares. Viva São João! Viva São Pedro! A caminho da roça,
do X. Não é o chifre não, rapaz, é o X. Desmanchar o X. Chegou a hora de serrar o chifre. Agora tu entendeu, né? Vamos preparar para o serrote. Serrote. Outra vez. Que alegria, festa de São João, que alegria, quadrilha, esse tipo de dança binário que foi adotado pelo povo do interior, pelo sertanejo, pelo povo da roça. É a festa do nordestino, principalmente a festa de meio de ano, onde se comemora a colheita, as colheitas do campo. Então, com essa quadrilha narrada pelo Mastruz com Leite, eu me despeço de vocês. Lembrando que esse tipo de dança, essa junção aí de pares, né, veio lá da França. Era uma dança clássica de salão e depois foi adotada pelo povo do interior. Desejo a você tudo de bom nesse São João, nessa festa que se encerra, que encerra o mês de junho. E espero que você tenha gostado do nosso programa. Em julho vamos retomar com outro tipo de música e vamos estar sempre ligados nos seus comentários através do meu contato, que eu deixo mais uma vez. 88 999 339085 H-Menon Viana. Ligue para mim que nós comentaremos música. E até a próxima, se Deus quiser. Feliz São João!